Boa noite, pessoal. Tô aqui com a nova Brastemp de 15 quilos. Tá no nível alto. Vou pôr no ciclo dia a dia. Turbo, enxágue duplo, 1, 2 e 4. Centrifugação delicada, que eu não quero que centrifugue demais. E vou iniciar. É instantâneo os comandos. Bom, já mostrei o agitador como ele é para baixo. Ele tem pás largas e grossas. É um ciclo misto, tem quatro camisas, 10 camisetas, três shorts e um lençol king. E algumas cuecas e meias perdidas. O tamanho me surpreendeu. Esse aqui é o lençol. Ela tem até agora eu consegui já distinguir quatro agitações, quatro tipos, né?
O cesto dela é bem largo, fundo. A trava é uma bosta para burlar. Tem muita roupa para lavar nela. É, infelizmente ela faz esse barulho na lavagem. Pra mim é irritante, mas pelo menos ela faz o barulho e lava, né? Molho. Você desviou o olhar e trocou toda a roupa que estava em cima. O rollover dela tá muito bom. Vou trocar de ciclo. Vou pôr no delicado. É delicado. Dia a dia com delicado. Se eu não estou enganado, delicado e o normal é o mesmo ciclo. Não. Ela aumenta um pouco a amplitude. Dispenser de amaciante, cabe a minha dose de amaciante, é bem fundo. Sabão líquido, sabão em pó. E turbo. Pessoal, é isso aí. Aguardem mais vídeos.
Tô. Eu Você falo. bateu duas vezes a porta? A gente vai ter que trocar a porta quando for acionar o segundo Não, sinal. só você lavar. Bateu tão forte que vai ter que trocar a porta. Mas era amassada, pelo menos. Poxa. Desculpa, não andei na parte de trás. Lá. Ai. Não tem mais barba. Estranho. Fui de pé. Essa fita isolante pra colar o trincado, tá? Putz, passei errado. Tinha que dizer que tá todo. Meu Deus. Você tá limpando o armário? Tô. Meu Deus. Não dá tempo de terminar. Ai, é só eu vinha, só sou eu aqui que fazer as coisas. Não, eu tô falando que você veio e ficou pra frente.
Thank you.
Thank you.
Obrigado.